Mais um vídeo! Que demais! Minha filha, de novo você quer gravar com o papai? Hã? Você quer gravar vídeo com o papai de novo? Faz o seguinte, você quer ajudar o papai? Vai à casa, você vai ajudar o papai, tá bom? Papai vai gravar aqui o vídeo, tá? Pessoal, antes de qualquer coisa, pratique gratidão na sua vida. E hoje, mais uma vez, eu quero agradecer a vocês, quero agradecer a Deus por cada dia que eu posso estar aqui fazendo o que eu gosto e animando vocês. Eu espero que Papai do Céu abençoe a sua vida, a vida de cada pessoa que está vendo esse vídeo nesse momento, como ele tem abençoado a minha vida. Pessoal, muito, mas muito obrigado mesmo por cada dia que vocês estão aqui comigo. Vocês não sabem como isso me anima, como isso me deixa feliz, fazer conteúdo para vocês todos os dias e saber que eu mudo um pouquinho a vida de vocês e animo um pouco a vida de vocês. Muito obrigado de verdade. Bom, agora deixa eu parar, senão vai cair um cisco no meu olho, né? Certamente que sim. Bom, pessoal, como eu falo aqui no canal, todo mundo, independente das suas escolhas, independente de como quer levar a vida, todo mundo merece respeito. Se a pessoa não tá machucando ninguém, se ela não tá agredindo ninguém fisicamente, nem emocionalmente, ela que vai ser feliz. Só que pra gente ter respeito na vida, a gente tem que dar respeito. Essa é a regra básica da vida, né? Há um tempo atrás, eu falei de uma trans aqui no canal, que ela achava que ela tinha o direito de entrar no banheiro feminino. E eu fui contra, quer dizer, eu sou contra isso até hoje. E aí, por causa disso, ela falou que eu era criminoso. Falou um monte de coisa. Falou mais que o Adriles quando vai em podcast. Isso por eu dar a minha opinião. Eu só tava dando a opinião. Vendo, vai. Daí você já vê como que esse pessoal é autoritário. E agora, depois de pouco tempo, agora realmente vem à tona o que esse pessoal faz se aproveitando de falar que é trans. É lógico que eu não vou generalizar aqui, mas você vai ver como que é o comportamento de alguns agora, nesse momento. E agora a gente vai ver uma trans que era mulher, hoje em dia se chama João, e ele mesmo, durante um podcast, admite que ele se aproveita dessa situação escolhendo qual momento ele vai no banheiro masculino, qual momento ele vai no banheiro feminino, dependendo da conveniência dele. E isso não sou eu que tô falando. Você vai ver no vídeo ele admitindo. É o que eu falo mais uma vez. As pessoas têm que ser respeitadas. Todas as pessoas. Mas o respeito, ele não pode transgredir a realidade dos fatos. Aí depois a gente faz um vídeo falando a respeito disso, aí tem um pessoal que coloca pessoas pra poder cancelar e ameaçar a gente. No último vídeo da trans, que eu falei a respeito, dei a minha opinião, na verdade, se você não viu, eu vou deixar aqui em cima esse vídeo, eu fui ameaçado, a minha família foi ameaçada, disseram que ia me achar a qualquer custo, disseram que ia me matar, disseram que ia pegar minha família. As coisas, assim, mais absurdas, mais abjetas que você pode, assim, ter noção, você imagina. E sabe o que que eu fiz? O mesmo que meu avô faz na fralda. Caguei. Eu tô cagando pra isso tudo. O importante é mostrar a realidade dos fatos. E a gente vai ver isso agora. Então fica até o final do vídeo, que no final do vídeo que ele admite essa situação, já compartilha para mais pessoas se informarem a respeito desse assunto e depois eu vou comentar mais. Então vamos lá. Ah, pessoal, e para você que quer ganhar de 3 a 6 mil reais por mês sem precisar sair de casa, eu vou te explicar um método que eu tenho usado aqui, que facilmente você pode usar da sua casa e tem feito eu faturar mais mil reais por dia. E eu tenho mostrado, tenho provado aqui diariamente, mostrando a minha conta em tempo real, para poder provar que é possível realmente fazer esses valores. Eu vou abrir aqui a minha conta na Hotmart em tempo real para vocês. Ó, eu tô gravando aqui no dia 15/3. Essa aqui é minha conta na Hotmart. E deu, ó, 1.976. Isso em um único dia. Aí eu te pergunto, qual trabalho hoje tá pagando isso por dia? Então se você quer ganhar dinheiro também, fica até o final do vídeo que eu vou te explicar o passo a passo pra você começar ainda hoje aí da sua casa. Eu quero saber de você agora a história de fazer xixi. Ai, você quer que meu stream não me contrate? Não pode falar? Qual o problema? Tá caralho. Ah, sei lá, quis dar um spoiler. Conta pra mim essa história, porque eu já vi, eu já tive a oportunidade de ir no show dele. Vamos falar só com quem já foi? Ele fez xixi em pé lá na hora? Vamos falar só com quem já foi? Conversa só com quem já foi no show. Ah, tudo bem, gente. Tchau. Um show muito, muito bom. Inclusive, você tá testando piadas pro show novo. Sim. Muito bom mesmo. Estamos todos rindo. E eu fui, tive o prazer de estar lá. E eu quero pedir, por favor, pra você contar essa história. É, conte, xixi conte. Em pé, e me explicar o que é um pecker. Que eu não sei o que é, eu sou hétero, tá ligado? Como que funciona isso? O pecker é a diferença que o seu pênis, você limpa na pia, o meu limpo com veja. Na pia? Eu achei que fosse no chuveiro, mas hein, vamos lá. Pega, tá assim. Ai, lindo. Mas o que é? Aí bota um esfoliante, um creme, assim. Ah, você anda com um sprayzinho de veja? Spray limpa pênis, aí eu limpo assim. Aí chega a brilha, assim, às vezes, pulsam devagar. Meu Deus, deixa eu ver. O pecker.
Ah, não pode falar isso. Não, cara, pode, você... não pode falar besteira na hora assim? Não. Não, você pode falar. Você me assediou, né? As consequências são suas também. Eu assediei. Tô brincando. Assediou. Pediu pra ver o negócio de borracha. Então. Posso, é porque eu não uso ainda por causa dessa falta desse equilíbrio. Eu descobri o pé. Mas eu, você perde equilíbrio? Eu só tava assediando mesmo. Não queria ver, não. Não, porque existe var... Você tá bem machista, hein? Eu tô machista? Não, né? Tá. Deixa ele falar. Não, é porque ele ia contar. Tá, então não conta. Não. Tudo é politicamente incorreto. Pra você ficar do lado dessa pessoa tranquilo, você tem que perder o dom da fala. Tô brincando. Eu sei o que eu faço, cara. Aí, macho escroto. Esse negócio de ser homem hétero cis privilegiado. Meu Deus do céu, cara. Existem vários tipos de pé que eu já tinha visto alguns. Quer ver um aqui agora? Posso mostrar? Não. Vou mostrar pra vocês. Não precisa. Mano, é muito louco. Gente, tem várias... Tem várias funções. Dá pra mijar... Usar e fazer volume. Só que minha pepeca já é enorme. Vou fazer um volume aqui pra ficar com a doença. Usar, mijar e fazer volume. É, se eu botar aqui pra falar, meu Deus, isso é uma doença. Dá pra usar direto o dia inteiro. Dá, tem gente que usa 24 horas. Tipo, legal. Tem um amigo meu que ele usa forever. É, minha filha, why? Minha filha, não sei por que a gente tá pegando... Oh, a gente não. Sim. Ui, eu não tô. Vocês estão pegando homem hétero cis, porque... O cara riu de sem graça, né? Agora você imagina se a gente faz essa piada ao contrário. Você pode escolher. Ai, amor, eu quero o roxinho hoje, que vibra. Você, né? Ai, que legal. Ai, meu amor, eu quero rosa. Muito legal, vai. Eu não sabia, eu não... Olha que... Eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ficar... Uai! Eu achei que era só aqueles de... descartável, que é, que sabe, que você... Tipo, eu ganhei um evento uma vez que eu fui. Você vira assim, coloca aqui e faz xixi em pé, de boaça. Mas não. É um pinto? Não. Oxe, cadê o... Não, não sabia que era um pinto que você tinha. O Packer tem um formato de pinto. Sim, tem vários formatos. Não é Packer? Não, não é Packer, é um papel mesmo. Não, aquele, ó, vibrador é vibrador. Aqueles consolo, que não consola porra nenhuma. Você imagina se a pessoa, né, mora com a família, com os pais, falando em casa que vai sair pra poder comprar isso. A mãe pergunta, vai aonde, meu filho? Ele responde, vou sair, mãe. O Bob, o cachorro, comeu meu pênis. Ah. Meu Deus do céu. Chama Packer. E aí você põe dentro da cueca? Põe dentro da cueca, você pode até botar na bolsa, se você quiser. Que legal. É mesmo. Lógico. Interessante isso. Falando em Packer, você tá pegando, mas agora... Olha, PEC 5 em 1. Prótese, é uma prótese realista. Põe imagens prótese aí. Prótese realista. Não precisa, ah, tá. Não precisa pôr na tela, porque, mas vou mostrar pra gente. Ó, aqui, ó. Tá ligado? Que baita. Então tem vários tipos de sabor. Olha, tem sabor. Ele deve pedir o quê? Frango com catupiry. E tamanho também. Ele gruda. É, ele bota na cueca, geralmente. Você usa na cueca. Tem todos os portes, tem cueca absorvente. Tem. Meu filho, hoje em dia só não é quem não quer. Interessante. E aí é legal porque, tipo, você escolhe o tamanho que você quer. É, o do dia. Não é pequeno, não. Tipo, hoje eu quero. Eu quero. É, hoje eu quero aloprar. Aí bota. Hoje eu quero ser humilde. Pá, bota. E aí eu queria usar, porque eu queria ter a sensação de mijar em pé. Tá. Eu falei, eu queria mijar em pé. Aí meu amigo Vitinho falou assim, eu vou dar um. Aí eu falei, não vai. Ele falou, vou. Aí ele pega e compra o pé, que é pra mim. Só que eu usei totalmente errado, porque o pé é por medida. Tem todo o garigueri, minha gente. A gente acha que é só tipo, botar um negócio aqui. Customizado. É, entendi. Porque depende da sua neném. E aí o Vitinho me deu esse pé, que eu coloquei, botei na calça. E fomos pro bar. Quando a gente vai pro bar, é diferente da história que eu conto lá na internet, no palco, é mais engraçado que aqui. Aqui eu tô te contando formato podcast. Ah, agora sim a gente entendeu por que, que tá sem graça. É porque tá no podcast. No bar é muito mais engraçado. É. Assim. Olha aí. Piadas customizadas é, também. É verdade. Isso. Muito engraçado. O quê? Que customiza a piada. Ele customiza a piada de acordo com onde vai contar. Cara, foda. É. Ei, muito falei. Bom, muito bom. Vai lá. E aí, meu amigo chegou e falou assim, ficou nervoso, querendo que eu usasse pack aqui, esse pack, e a gente bebendo cerveja pra caralho, tem um casal de amigos com a gente. Eu falei, caralho, tá na hora, vamos. Tá na hora, e tá a gente na foi, hora. Só que o negócio roçando assim, negócio assim, coisa. Na hora que a gente chegou no mictório, tinha três mictórios, tinha um homem aqui no meio, aí Vitinho foi pra um lado, eu fui pro outro. Vitinho assim, um cara de retardado me olhando. Eu dando querendo boa. Querendo ver seu packer? Querendo ver meu packer. Eu olhando, dando boa noite pro povo, que eu descobri que não pode dar boa noite em banheiro masculino. Dessa regra, eu já não sabia. Essa é bem nova pra mim. Pois não? É. Por quê? Não, porque, não pode, não, o povo entra quieto. Tipo ai, assim, gente, é velório de vó chata. Cis, a gente entra sério top. E volta falando. Quem é o herdeiro? Ai, meu Deus, quem é o herdeiro? Não se fala em banheiro masculino, minha filha. Não, tem várias regras em banheiro masculino. Banheiro masculino.
Se tem três mictórios, você entra num do canto, a outra pessoa tem que ir no outro do canto. E pula. Aí tem os manjarrola, que fica comparando. Olha, realmente agora eu tô ficando assustado, porque eu não sei que tipo de banheiro é esse que eles estão indo, que tem gente manjando rola. O cara chega pra poder, né, descarregar e de repente chega alguém. Chega o Mamãe Falei, te perguntando: opa, você veio da guerra? Olha, eu sei que tá bem estranha essa história. Eu nunca fui em banheiro assim. Olha, sou grande e eu sempre perdi nesse jogo. Nossa, que pecão. Foi ele esse, cara. Cadê seu pack? Vim de lá do Nordeste. E aí, quando a gente foi no banheiro, vi um empolgado, o cara sem entender nada, porque o cara... Tem uns caras que ficam concentrados. Já vi várias... Eu já vi homem concentrado. Peguei na hora que o xixi não sai? Não, Não, é porque, assim, o banheiro masculino, apesar de ser um lugar... Agora eu entendi. Ele não tá indo no banheiro onde tem manja-rola. Ele é o manja-rola. É... Nojento. Íntimo. É, as pessoas têm medo também. Eu tenho um pouco de medo de banheiro masculino. Medo de quê? Sei lá, eu tô lá mijando, o cara vem me dar uma facada nas costas, do nada, sei lá, alguém... Minha nossa senhora. É o quê? Ele tá indo o quê? No banheiro da Tramontina. Você tá mijando, de repente chega o vendedor e fala: olha, como essa lâmina é afiada. Corta até a carne de boi. Isso no caso se ele estiver falando com o meu amigo Guilherme, né? Por causa do chifre, se é que você me entende. Eu vou pegar um gancho dessa parte de medo. Gruscão. A gente finaliza aqui, corta, guardei, aí eu vou voltar. Mas falando do banheiro, o banheiro masculino é o lugar onde mais homens trans têm medo. Homens, mulheres trans também, mundialmente. Juro, da ONU já tem comprovação pra científicas de que 80%, 87% dos homens e mulheres trans têm problemas com... Como é que é? De infecção urinária. Porque seguram xixi em lugares, porque tem medo, porque é onde as pessoas mais sofrem transfobia, dentro da porra de um banheiro que uma pessoa só quer mijar e cocar. E eu pensei em cocar ainda, foi mal. Você usa o banheiro masculino ou feminino? Masculino? Não, pode perguntar. Não, é porque... Tem que perguntar. É uma curiosidade. Tipo assim, no Vila Mix, feminino. Sim. Vila Mix, eu entro lá, a moça é cansa, a mulher entra. Senhora. Não, mas depende do lugar. Tem lugares que eu ainda dou golpe, por enquanto, que eu tenho peito. Vou ser escroto. Por exemplo, porque o homem paga mais caro tudo. Sim. É tudo mais dobrado. Aí meu amigo falou assim: vamos na casa de swing? Aí eu não hesitei, uma vez que eu sempre falo: bora, eu sou do puteiro da casa de swing. Eu falei: bora. Aí na hora que chegou na porta, a mulher chegou e falou assim: mulheres é ali. Aí eu sou um homem. Aí lá, então ali, 520 a entrada. Eu falei: e eu sou hoje mulher, você acredita? Aí você vê, conveniência. O que é melhor? Ah, nesse dia eu sou mulher. Ah, não, nesse dia eu sou homem. Conveniência. Ela então ali, 110. Deu carteirada. Eu falei: gente, eu churrascaria. Ai, homem paga não sei quanto. Eu: não, moço, esqueci meu RG. Meu nome é Gabriela Barros. Eu fico usando ainda. Até onde eu puder usar e for privilegiado por isso. Aí depois a gente fala, nós somos os errados. Como ele mesmo falou, ele vai nos lugares, ele entra nos lugares de acordo com a conveniência. Vai no banheiro da balada? De acordo com a conveniência. Vai na churrascaria? Vai em outros lugares? De acordo com a conveniência. Aí depois a gente diz, pessoas podem vir a se sentir mal, crianças podem se sentir constrangidas, podem vir a se sentir mal. Aí querem taxar todo mundo que fala isso de criminoso. É que nem quando eu falei que bebê que nasce com biruliro é homem e bebê que nasce com pepeca é mulher. Quiseram falar que eu era criminoso, porque eu falei isso. Só que a realidade é uma só. Nasceu com biruliro, deu 40 anos, tem que fazer o exame de próstata. E que eu saiba, mulher, pessoa do sexo feminino, não tem próstata. Pelo menos eu nunca vi minha mãe falando. Hoje eu tenho médico, tenho urologista, tem que tomar dedada. Afinal, tem que prevenir, né? Câncer de próstata aí. Bom, essa é a realidade, né? Eu nunca vi acontecer isso. E de resto, assista o vídeo e tire suas próprias conclusões. E mais uma vez, como eu falei, todos têm que ser respeitados. Todas as pessoas, independente da sua escolha, independente das suas opções. Só que respeito não só se dá, se troca. Então, fica a dica aí. Pessoal, imagina você poder faturar 3, 4, 6 mil reais, isso da sua casa, sem precisar acordar cedo, pegar a condução lotada e aguentar patrão falando no seu ouvido. E o que eu tô falando aqui não tem nada a ver com pirâmide financeira, com investimento de risco. O que eu tô falando aqui se trata de um trabalho sério. Eu vou deixar alguns prints aqui em cima de pessoas que já estão mudando de vida através desse trabalho que eu falo aqui na internet. Tem gente que me pergunta: ah, Daniel, mas qualquer idade pode trabalhar através desse trabalho que você fala? Pessoal, qualquer idade. Eu já recebi depoimento de pessoas aposentadas
aposentadas que já ganham mais do que sua aposentadoria. E o melhor disso tudo é que você não precisa abrir loja, pagar aluguel, você não precisa pagar funcionário, você não precisa ter estoque, você não precisa ter nada disso. Você só vai precisar do seu celular e acesso à internet. Ou usar o seu computador aí da sua casa. Você pode decidir, você que vai escolher. Então, se você se interessou, quer conhecer mais desse mercado, quer mudar de vida, clica aqui, ó, no primeiro link da descrição. Meu amigo Thiago, que é o meu mentor nessa profissão, que me ensinou tudo, vai deixar um mini curso gratuito dele liberado para vocês aqui do canal. São 4 aulinhas bem rápidas, onde vai te ensinar a transformar o seu celular em uma máquina de fazer dinheiro, você estando aí da sua casa. Então é só clicar no primeiro link da descrição, você vai parar direto no WhatsApp, vai falar diretamente com o Thiago. Qualquer dúvida que você tiver, pode tirar com o Thiago, que ele vai te responder. E também já salva o número do Thiago para você receber esse mini curso gratuito mais rápido. Pessoal, não deixa passar essa oportunidade que está batendo na sua porta de você mudar de vida. Clica aí, ó, no primeiro link da descrição. Bom, pessoal, comenta aí a sua opinião sobre esse assunto, o que você tem achado desse assunto tão polêmico. Assista também o vídeo anterior a esse, é só você clicar aqui. Espero que tenha gostado do vídeo e a gente se vê aonde, meus queridos? A gente se vê no próximo vídeo, seu animal.